Se vocês estão ouvindo, digitem 1. Sem parar.
Alô, alô, estamos começando mais uma stream. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. É um prazer, um privilégio estar com vocês. Ó, faltam 5 dias para 250 dias de Staminaton. Isso é incrível. A gente está ao vivo desde maio de 2022. E já estamos indo para 2023 adentro. Muito obrigado pelo apoio de todos vocês, pela presença. E eu não sei até onde a Staminaton vai, porque vocês têm o poder é de vocês. Enquanto tiver tempo aqui nessa lista, estamos ao vivo. E esse timer, melhor dizendo, ele aumenta baseado no apoio de vocês, né? Então eu não sei até onde a gente vai, mas já considero uma gigante conquista. Maior ainda agora com Bruno. Bruno Baca mandou um presente aí. Muito obrigado. Zalbi ganhou o presente. Muito obrigado. Valeu, Bruno. Obrigado mesmo. Valeu. Aproveitem. Aproveitem. Valeu pela generosidade. Exatamente. Isso daí aumenta o tempo da nossa maratona. E, cara, já é uma série, né? Já pode dizer que é uma série. Quase 250 episódios. Quantos episódios tem Dragon Ball Z, cara? Dragon Ball Z... ...277? Olha, estamos quase chegando em Dragon Ball. Quase chegando em Dragon Ball já. Olha só, 277. Caramba. E tem dias que a stream tem, sei lá, 10 horas de duração. Outros tem 2, né? É difícil ser menos de 2 horas. Geralmente são 2 horas. Mas a gente já teve de 12. A gente já teve umas coisas assim, né, absurdas. É muito bom estar com vocês. Obrigado pela companhia, pela presença. Hoje a gente vai junto aí até o fim de noite. E amanhã estamos ao vivo, domingo também. Aqui vai a agenda. Deixa eu pegar a agendinha para vocês. Tá aí, ó. Amanhã de noite, sábado de noite, domingo de noite, segunda de tarde, terça de tarde. Sábado de noite, domingo de noite, segunda de tarde, terça de tarde. E tem vídeo no YouTube na segunda-feira. Gostaria, inclusive, de agradecer a todo mundo que já assistiu o nosso vídeo, que saiu ontem no YouTube. Saiu ontem, né? A gente já iniciou 23, foi até uma estreia. A gente, pô, é uma honra. Nem é um dos vídeos mais vistos do canal, né? Porque o canal ficou aí uma semana, uma segunda e uma quinta sem vídeo, né? Porque teve aquele pequeno recesso de fim de ano. E mesmo assim, em 24 horas de vídeo, ele já tá beirando os 30 mil. Então, as 30 mil visualizações, são milhares de pessoas que já assistiram. Então, muito obrigado por isso. Muito obrigado mesmo. Valeu demais. Eu não esperava isso depois de estar aí sem lançar vídeo há uma semana, porque o YouTube sente isso muito. Então, muito obrigado a todo mundo. Agora, segunda sai mais um. Segundas e quintas, a gente lança um vídeo lá. E quando não tem vídeo por qualquer motivo, como foi o recesso, eu aviso previamente, tá? Vocês ficam sabendo antes. Eu aviso lá na aba Comunidades e aqui na stream, que a gente tá ao vivo todo dia. Rotife, salve, muito obrigado, valeu pelo Prime. Temos conosco também Edel, obrigado pelo Apoia-se, cara. Aqui, ó, vinhetinha do Apoia-se, cara. Cadê aqui a vinhetinha do Apoia-se, ó? Valeu, Edel. Obrigado, cara. Valeu, valeu mesmo. Obrigado pelo apoia-se. Muito obrigado. Nicolas, Pericles, Guilherme Rocha, Bia, Ifrim, Kurutsugi, Casamax. Vamos terminar o Is hoje. A gente já vai começar no Is. A gente tá na última luta. Pô, ontem bugou, né? Ontem a Twitch bugou completamente. Virou cremogema ontem, né? E aí faltavam, assim, 10 minutos pra começar a estreia lá no YouTube. Aí eu, sabe, quer saber? Vai sendo uma correria, ninguém tá conseguindo assistir o final do jogo. O jogo tá indo na Staminaton desde novembro, dezembro do ano passado. Vamos deixar pra amanhã. Aí a gente vai começar hoje com o Is Origin, a gente zera ele. Eu quase zerei, quase, mas eu perdi na última forma. Eu acho que é a última, né? Na terceira forma, deve ser a última. E a Twitch ficou horrível.
de assistir, toda bugada, o chat travou, a plataforma, deu problema na plataforma. 2 dias seguidos de problema. Hoje eu não sei se deu problema, né? E, caramba, realmente foi uma zorra. Aí hoje a gente zera, já tem o i5 na direita. O i5 do Super Nintendo já está lá, já está na direita. Vou até mostrar a direita pra vocês hoje, porque a gente vai zerar o i e vai pra direita. Jogos do Apoia-se, Mortal Kombat X, Black Belt em formato desafio maluco, Final Fantasy XIV, i5... Eu falei o Crash 4? Porque eu falo fora de ordem, né? Mas acho que eu falei o Crash 4. Nossa, peraí. Yumi vai casar no Final Fantasy? Ah, eu vou. É só me convidar. Claro, vai a comunidade toda. Não, então, vambora. Vamos lá. É só me convidar. Aí, nossa, veio 2 apoios ao mesmo tempo. Com uma diferença de menos de 1 segundo. Então, aí ó, chegou agora. Gabriel Ramos, salve Goku, conheci seu canal recentemente, viciei nos seus vídeos. Nunca pare de fazer esse trabalho incrível. Gabriel, obrigado pelo carinho, cara. Valeu por assistir, de verdade. E muito obrigado pelo seu apoio, é muito importante. Graças ao apoio de vocês, à presença de vocês, é que a gente tenta chegar em algum lugar. Sem vocês é impossível. Não vou. Bom dia, Pedro. Hoje venho lhe convidar a jogar um Team Fortress 2. É tão legal que eu tenho 1.470 horas. No Vô, você me fala desse jogo desde 2014, eu acho, cara. Talvez não 2014, mas 16. Caramba, tu joga há muito tempo mesmo, cara. Nossa, 1.470 horas é um tempo de responsa. De responsa mesmo. Gosta, não vou gosta mesmo. Não vou gosta. Eu não joguei ainda o Team Fortress. Eu joguei alguma coisa dele em live? Acho que não, né? Eu joguei o Borderlands, né? Acho que eu joguei o Borderlands. Acho que foi o Borderlands. Tem um número específico de convites. Ah! Ah, nossa! Nossa, é organizado assim, Yumi? Não, então não precisa de mais convite não, Yumi. Deixa eu ser especial. É, eu fui convidado, ok? Eu fui convidado. Vocês não foram. Não fica melhor a situação, né? Primeiro, eu convido todo mundo para um casamento que não é meu. E depois, eu tiro onda porque só eu recebi o convite. Não fica melhor, né? Tô só me complicando. Ai, meu Deus. Trial não pode ver o casamento. Ah, que pecado. Quando? Quando que é o casamento, Yumi? De repente, eu virei paladino no Final Fantasy XIV. Eu só tô quase... Tô no level 40 Blau. Tô no level... Dependendo da data, eu já tô, Yumi. Dependendo da data, eu já... Eu vou pagar mensalidade nele. Eu vou jogar as expansões. As expansões já estão em minha posse. Yumi, inclusive, me presenteou. Né, Yumi? Pô, muito obrigado. Né? Final Fantasy? Vou jogar. Vou terminar, vou fazer tudo. Muito obrigado, Yumi. Vou fazer tudo. Dependendo da data, a gente consegue. E depois do... Né, eu realmente, assim, eu tô jogando todo dia agora. Tô conseguindo arrumar um tempinho pra jogar todo dia. Nossa, aconteceu já um plot twist, que eu não vou falar qual é, cara, mas eu fiquei com um nó na garganta, eu fiquei triste. Aconteceu uma parada tensa. Assim, ó. Pá, pá. Pá, pá, pá. Do nada, eu tava skipando. Ah, eu tava pulando, porque era filler. Cara, aí do nada eu entro lá, peraí, tem algo errado. Tem algo errado. Aí, putz. Yumi nem lembra, né, Yumi? Porque você é velho, você é de 2015, né? É do jogo base, né? Você já tá quase platinando o jogo. Isso deve ter acontecido há 4.008 horas atrás, né? Já tem? E, nossa, eu fiquei... Caraca, cara. O Final Fantasy XIV, ele é de graça. Só que ele tem o famoso trial. O que é o trial? É uma versão de teste.
É uma versão de teste. Essa versão de teste, ela te dá algumas limitações. Tem determinadas coisas que você não pode fazer. Como, por exemplo, ir a casamentos, que eu não sabia que tinha. Entre outras coisas. Você não consegue usar. Você não consegue usar o mercado dos jogadores. Mas você consegue fazer tudo da primeira expansão, do jogo base. Que é cheio de filler. Mas jogando do jeito certo, pulando os fillers e curtindo só a parte de história, o jogo melhora pra caramba. Fica bem legal. Dá pra fazer bastante coisa. Só que depois é aquele negócio. Tu tem que comprar o jogo, uma expansão que tem todas, e pagar a mensalidade de R$30. Eu acho isso bem salgado. Mas o jogo tem valido a pena, porque o que acontece? Eu já tô numa de tentar zerar todos os Final Fantasy há muito tempo, e eu crio conteúdo com isso. Então, é uma coisa que tem a ver com a minha realidade. Eu produzo conteúdo disso. E eu sinto que o Final Fantasy XIV, e mais ainda o XI, que eu vou jogar na sequência, que também tem uma mensalidade mais cara ainda, bruta, mas eu vou... Eu preciso passar por essa experiência. A questão toda é a seguinte, cara. Meio que fica nichado no universo de MMORPG. Só que é um Final Fantasy numerado. É um Final Fantasy da trilha principal. Então não pode ficar de fora. Eu anseio fazer um mega conteúdo de Final Fantasy num futuro próximo. Eu preciso disso. Eu preciso jogar. Os conteúdos, às vezes, no canal, eles demoram a sair, certos conteúdos. Eu acho que, de repente, o pessoal até pode pensar, caramba, Kogu demora pra lançar alguns conteúdos, né? Kogu já tá falando de jogo tático, um vídeo de jogo tático há meses. E não saiu nada, né? Tem razão. É porque o que acontece? Eu tenho que zerar o jogo. Eu tenho que jogar e eu tenho que zerar. Ou eu tenho que abandonar ele. Eu tenho que jogar bastante e abandonar. Isso também é um jeito, é uma experiência. Ou eu tenho que terminar ele e isso leva um tempo. Porque tem jogos que eu não posso jogar em stream, né? Eu não posso porque não combina, é chato em live, né? Jogos táticos, muitos jogos táticos são... Pra você ter ideia, uma das lives que menos teve audiência, no sentido de que ninguém queria assistir, porque a audiência não é um objetivo. Eu repito isso toda hora. Gabi King, muito obrigado. Muito obrigado pelo Prime. Valeu, Gabi King, muito obrigado. Valeu pelo Prime. Obrigadão. A audiência não é um objetivo. A audiência é um alerta, um sinal, é um número. E eu lembro que eu perdi, sei lá, quase uns 80, 70% assim da audiência quando eu tava jogando um certo jogo estratégico aí, porque o pessoal não tinha paciência pra assistir. E tá tudo certo, é chato mesmo de ver. É bom jogar, ruim de ver, pra maioria das pessoas. E também você jogar um jogo de estratégia conversando, é difícil você ter foco pra fazer suas estratégias. Então eu jogo em off. Só que esses jogos são longos. E leva tempo, porque eu gerencio YouTube, dois YouTubes, Twitch com stream de domingo a domingo, redes sociais. Então eu vou fazendo as coisas aos poucos, né? Até conseguir lançar. E eu preciso estar satisfeito com o conteúdo. Quando eu quero fazer uma pesquisa, eu vou no material original, eu vou nos livros originais, eu não vou em Wikipédia. E com todo o respeito do mundo aos outros produtores de conteúdo, mas eu prefiro ir no material original, sabe? Às vezes eu até tenho que traduzir coisa do japonês, e aí eu tenho que ver se aquilo tá fazendo sentido, se foi bem traduzido. Eu gosto de ir na fonte, sabe? Não é um desrespeito a outros produtores de conteúdo que fazem pesquisas maravilhosas, mas eu acho que dentro do meu trabalho é importante ter essa independência. É importante ter este... olhar próprio e pessoal sobre um determinado assunto, né? Porque a gente sempre coloca um pouco da nossa visão nas coisas e a gente acaba, quando vê a visão de outra pessoa em cima de uma coisa, de um documento, né? Uma coisa ali inerente, que não tem a ver com opiniões, mas são coisas sólidas, né? Um fato. Quando a gente pega uma opinião sobre aquilo, a gente traz muito disso. Né? E agradecer aqui, Rodrigo. Opa, mais um mês de muitos. Obrigado pelos vídeos e pelas lives. Eu que agradeço a sua presença, Rodrigo, e seu apoio. Muito obrigado.
Solamente Igor. Feliz ano novo, Kogu, e amigos e amigas do chat. Rumo a Staminaton, folha de carnaval. Staminaval vindo aí, hein, cara. Muito obrigado. Valeu pelo resub. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu mesmo. Às vezes, por mais que seja um conteúdo sucinto, sem opinião, você pega a opinião das pessoas, né? Uma sobrancelha que mexe, uma pequena... uma retorcida de boca, sabe? Esses dias eu tava conversando, talvez tenha sido na live ou foi fora da live. Acho que foi na live que eu tava brincando e tal, com algo. Que, tipo, às vezes só você fazer assim já diz muito mais do que, sei lá, 10 palavras. Só faz assim, ó. Você já disse muita coisa. Marcos ADS Júnior, obrigado pelo Prime. Cara, muito obrigado, muito obrigado. Valeu demais, muito obrigado. Tamo junto. Então, aquela assim, ó, já falou muito. Então, é por isso que eu gosto de um conteúdo original. E às vezes eu tenho que encontrar eles. Eu tenho que procurar. Tenho que cavucar isso daí. Então, realmente leva tempo, mas uma hora sai. Uma hora sai. Eu tô tentando pra fazer esse mega conteúdo de Final Fantasy. Eu quero zerar todos eles da linha principal. Depois eu vejo os spin-offs. E alguém no chat me perguntou se o Final Fantasy IX valia a pena. E eu acho que vale muito a pena. Vale muito a pena. Vale, vale, vale. Com certeza. A sua forma e a seu modo, todos os Final Fantasy valem a pena. Todos valem a pena. Basta saber o que você quer no momento. Porque os Final Fantasy são muito diferentes entre si. Então o 9, ele é um jogo medieval, mas bonitinho, que resgata muito dos Final Fantasy antigos. Ele é um pouco circense, um pouco... aquele cara que é... pô, aquele, eu sempre esqueço o nome dele. Aquele cara que fez o Jack Esqueleto lá. Tim Burton. Ele tem uma pegada meio de Tim Burton, às vezes. Então, se você tá nessa vibe, vai com tudo. Mas se você quer uma história mais romântica, você tem o 10 e o 8. Se você quer uma história mais política, você tem 6 e o 12. E o 4. O 4 também. Se você quer um RPG raiz, 1, 2 e 3. Se você quer um RPG raiz, mas... não raiz, ou seja, um RPG com uma história antiga, clássica, assim, né? O bem contra o mal, mas sem os sofrimentos dos RPGs antigos, Final Fantasy V. Se você deseja um Final Fantasy marcante na história dos jogos, na história dos videogames, o Final Fantasy VII original é necessário. O Final Fantasy VII Remake, eu ainda não zerei, mas eu presumo que seja melhor jogar ele após jogar o original. Mas o original, o set original tá meio datado, os bonecos são feios. Tem que instalar um mod da Steam que deixa os bonecos em formato humano e não Playmobil. Aí fica legal. O 13 eu não conheço, pra falar. Se busca online, 14 e 11. O 15 eu também não tenho o que dizer porque eu não joguei ainda. Mas, né, tem vários Final Fantasies pra cada gosto, é só achar o gosto certo. É diferente do Dragon Quest, por exemplo, que é... cara, quando você gosta de um Dragon Quest, você vai gostar de todos. Pô, adorei Dragon Quest tal. Você vai gostar de tudo. Você vai gostar de tudo, né? É uma outra linha. É uma linha mais... realmente, você sabe o que esperar. O Final Fantasy 8, o Final Fantasy, no geral, é uma surpresa. Porque o 8, por exemplo, ele muda bastante do 7. O 7... não muda muito do 6, tem muito do Final Fantasy 6 no 7, mas muda muito em relação ao 5. Por aí vai. E por aí vai. Mutante, valeu pelo resub. Boa noite, Kogu. Maravilhoso 23 a você e toda a comunidade. Muito obrigado, cara. Pra você também. Pra você também. Feliz ano novo, feliz Natal desde já, feliz aniversário, feliz Páscoa, feliz Carnaval. Todas as datas aí. Muito, muito obrigado pela sua presença, viu?
Eu gosto de um lado do Kefka, mas outro, com o tempo, eu passei a gostar menos. O que que eu passei a gostar menos nele? Ele é destruir, destruir, matar, matar, matar. Eu gostaria que tivesse mais profundidade nele. Com o tempo eu passei a ter esse pensamento. Depois de zerar umas 1000 vezes o Final Fantasy VI. Mas por outro lado eu gosto do que ele consegue. Do que ele, sabe, do que ele avança, né? Eu acho que se ele não tivesse aquela roupa de palhacinho, eu gostaria mais dele. Hoje em dia. Porque aquela roupinha de palhaço deixa ele muito caricato. E eu acho que isso esvazia. Por exemplo, você tem o Luca Blight do Suikoden, que é destruir, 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 mas o Luca Blight ele é um personagem mais real, né? Ele tem um olhão de louco, né? A referência a vocês eu mostro. Kefka, Palazzo, até o nome do cara, né? Meio mais caricato, né? Kefka Palazzo. Então, essa arte aqui do Dissidia, eu vou mostrar os dois para vocês terem uma comparação. Então, esse é um lado que eu não tinha problemas antes, mas com o tempo, cara, eu fui sentindo que eu queria mais profundidade dele. Ele é meio que um coringa, sabe, só. E o Luca Blight é um personagem que é assim, matar, matar, destruir, destruir, mas ele tem uma profundidade, cara. O desfecho, assim, todo, é muito interessante, sabe? Eu não sei se essa arte, você vai conseguir pegar os olhos de doidão dele, né? Tá numa qualidade, você tá com uma transparência meio lambrada, isso daí, cara, tá meio... Deixa eu ver se eu acho uma arte melhor. Ver se eu acho uma arte melhor. É, essa daqui é melhor, eu acho, eu creio. Ele... Ele é desses... É uma dessas figuras... meio battleside das ideias, assim, em guerra, sabe? Que sai derrubando todo mundo. Matando todo mundo. Tem uma cena que ele faz uma refugiada imitar um porco. Antes de matar ela. Ele faz parte de um... Ele é um general de um exército que está dominando o país onde o Suikoden se passa. Você joga com os rebeldes que respondem a essa invasão, né? E aí... Eu não morro muito de amores pelos vilões de Final Fantasy no geral. Eu diria que um vilão muito interessante é o do Final Fantasy II. É interessantíssimo. É um vilão muito interessante mesmo. Pra época, então. Só que Final Fantasy II é um jogo tão problemático que ninguém lembra. O Garland, pra época, é um vilão interessante. É um vilão maneiro. No Final Fantasy I. Pra época, né? Mas hoje em dia... Aí você tem um vilão... Cara, quem é o vilão do 4? O vilão do 4 é uma coisa difícil de definir. Ô, Signatus, é nóis. Obrigado pelo Prime. Muito obrigado. Muito obrigado. É uma coisa complicada, sabe? Eu não acho tão legal. O Kuja é uma ideia interessante, mas... Do 9, né? Enfim. A pergunta foi, vilão que eu gosto... Quer um vilão que eu gosto? Mesmo. Nem é o vilão central do jogo. Mas pra mim, é o verdadeiro vilão. É a Shinra. A Shinra. A Shinra é uma ideia... A Shinra, enquanto uma empresa vilã no Final Fantasy, é fantástico. Eu queria que tivesse mais da Shinra. Porque o Sephiroth, pra mim, ele é meio vítima, cara. Porque se você for ver bem, o Sephiroth tá completamente a bublé das ideias, né? Não tem lé com cré. Sephiroth sai voando, igual uma cortina, fugindo do varal numa ventania.
fala coisas, balbucia coisas que ninguém entende direito, lá no filme também, Não Serei Uma Lembrança. Quer dizer, ele tá mal, ele é uma vítima. Ô Gabriel, obrigado pelo Prime, cara. Obrigado, valeu pelo Prime. Muito obrigado, muito obrigado. É aquela cena, né? Fogramos. Ele não tá bem, ele é uma vítima. O Sephiroth. Tanto que o Sephiroth poderia completamente entrar no grupo. O Sephiroth poderia ser aquele magos da vida. A Shinra é uma grande vilã. Eu queria mais da Shinra, porque o que acontece? No Final Fantasy VII, quando você sai de Midgar, vira um pique pega do Sephiroth. Olha, eu vi um Sephiroth ali na esquina, hein? Então vamos lá. E ele foi embora. Ele foi ali na mercearia do Nelson, hein? Aí você vai lá. Ih, rapaz, eu acho que eu vi o Sephiroth dentro do baleiro. Aí você entra no baleiro. Aí esse baleiro é um cassino. E tem corrida de chocobo. Aí você sai de lá. Rapaz, ele sumiu. Acho que ele tá ali, indo lá naquela árvore. Aí você vai lá. Ah, achei o Sephiroth. O Sephiroth sai voando. Então, assim, o jogo inteiro é assim. Agora, a Shinra é a responsável por tudo que tá acontecendo. Tanto que, pra mim, Final Fantasy VII, na parte de Midgar, é um 11. É um excelente jogo. Assim, até a parte de Midgar é fantástica. Depois é um RPG legal, mas a melhor parte pra mim do Final Fantasy VII é ali aquele contexto da... Mas é, acho que assim, a Shinra é o meu vilão, até o momento, né, dos que eu joguei, meu vilão favorito, Shinra. Tem uma música que sempre me emociona. Camarada perguntou qual a música que eu mais gosto de Final Fantasy. Aquela do Final Fantasy IX, lá das memórias e tal. Tanto a cantada, mas especialmente a instrumental, me emociona. Eu fico com o olho cheio de lágrimas. Sério, assim, lágrima mesmo. Isso aconteceu na stream esses dias. Memories of Life. Aquela música me pega, cara. De alguma maneira, aquela música me pega legal. Eu fico bem emotivo ouvindo ela. O vilão do 2 é uma presença que ameaça o jogo a todo momento. Pra mim, uma parte boa dele é quando ele entra em conflito com os dragões e qual é a resolução que ele dá pra isso. É um ótimo vilão. No voo, eu acho que Final Fantasy 2 merecia um remake. Agora eu tenho que conhecer os vilões do 13, do 11, do 14 e do 15. Esses eu não conheço. O vilão que eu menos gosto é o X-Death. O X-Death só tem... O do 5. O X-Death só tem alguma gracinha porque o Gilgamesh tá com ele. Porque é um dos personagens mais queridos de Final Fantasy, né? É o Toque RPG Maker. Mas o X-Death em si é mó... Né? Esse diálogo eu já vi, tá? Por isso que eu tô passando. A gente viu ontem. Sabe uma coisa genial que eu vi em Final Fantasy? É no 3. Você encontra lá uma antítese dos heróis da luz. Achei isso formidável. Você tem os heróis da luz, Warriors of Light, e você tem uma antítese a isso. Isso tem tudo a ver com toda essa temática da luz e da escuridão, porque é quase que uma visão hermética, né, da realidade ali, né? Nada é completamente bom, nada é completamente mal, todas as coisas têm dois lados. O que está em cima está embaixo. Achei isso muito interessante. Eu queria, inclusive, que abordassem mais ainda essa pegada do Final Fantasy III. Eu queria ter um jogo próprio com aquilo, mas não vai ter, né? Aliás, o Final Fantasy III é o Final Fantasy que você mais pula de airship. Eu nunca vi um jogo com tanto airship, cara.
Tem, Antônio Daniel, Assassin's Creed. Assassin's Creed. Assassin's Creed. Não vou entrar mais em detalhes, mas Assassin's Creed. Sobre filosofia hermética e tal. Mas assim, mais como personagem histórico, né? Personagem histórico. Tem coisas assim também, mas... Tem várias referências ali. Não vou entregar o ouro pra você. Se você quiser jogar... Não, até os mais novos, eu diria, Antônio. Talvez do Origins pra cá. Assassin's Creed Origins, do Egito, né? Aí eu tô... Dali pra frente, né? Então Hermes, Egito, tem tudo a ver, né? Batman, Koguz era jogos mais de uma vez ou sempre algo novo para aumentar a lista? Batman, eu tenho... Na realidade, eu tinha. Que eu tenho, mas eu não faço mais uso disso. Mas eu tenho no meu... nos meus atributos de personagem, uma mania de ficar rejogando a mesma coisa sempre. Então, quantas vezes eu zerei Chrono Trigger? Quantas vezes eu zerei Final Fantasy VI? Quantas vezes eu zerei sei lá o quê? Mario RPG, pá. E aí chegou uma hora que eu falei, pô, eu preciso parar de jogar as mesmas coisas, eu preciso dar chance para as coisas que eu não conheço ou que eu esnobo. Aí de uns anos pra cá, eu me forço a experimentar coisas novas. Porque eu preciso muito pouco para ser feliz, sabe? Qualquer coisinha eu já tô de boa. Eu preciso... em todos os aspectos da minha vida, cara. Eu preciso sempre me cutucar pra... Sabe? Cara, se você me deixar comendo arroz e feijão, eu tô de boa. Sabe? Eu sou super... Meio que... Cara, eu não sei lá. Eu não sei o que é isso. Tem essa coisa em mim. Com tudo. Então, pô, eu jogo Chrono Trigger pela milésima vez. Adorei. Me diverti. Me satisfiz. Ah, que legal. Puxa vida. Eu me forço. Eu preciso me forçar a isso. Luri, qual versão do Final Fantasy 2 eu recomendo? A do PSP. A do PSP. A do PSP ou talvez a do... A Pixel Remaster. Mas eu pessoalmente, prefiro a do PSP. Embora tenha mais qualidade de vida em alguns aspectos no Final Fantasy Pixel Remaster da Steam, eu acho do PSP mais bonito. Então você é que nem eu, Batman. Você é que nem eu. Aliás, eu vi sua mensagem, Batman, que você sempre acompanhou no YouTube, mas não sabia que eu tava na Twitch, cara. Seja muito bem-vindo. Já eu não consigo jogar, assistir a mesma parada mais de uma vez. Tem que ser muito excepcional, Antônio falou. Isso é bom. Isso é bom, é bom, é bom. Sempre vai, você vai sempre renovando as coisas. Isso é bom. Uma resolução de ano novo que fiz foi tentar jogar mais coisas de gêneros que eu não costumo tanto. Mas e pra parar de jogar Final Fantasy XIV? Esse jogo pega de jeito. É bem gostoso de jogar. Tá na direita aí hoje, tomara que caia hoje pra gente jogar junto. Rob Jiraiya. Pô, Blasphemous, eu tenho que falar dele no canal. É um jogão, Jiraiya. Jogão, gosto muito. Quase ganhou nota quase máxima aqui no canal. Portugal Matrix, tudo bom? Boa noite. Smoke Shampoo, valeu pelo Prime. Tautológico comenta. Um dos motivos que me fez parar de jogar World of Warcraft foi pra poder jogar outros jogos. No World of Warcraft, fazendo raid, era impossível jogar outras coisas. Eu já me decidi. Quando eu terminar todas as expansões de Final Fantasy XIV... Eu vou jogar outra coisa. Eu devo jogar o 11. E aí eu... Mesmo assim eu jogo outras coisas.
Como eu faço stream também, eu acabo jogando mais ainda. Mas se você deixar, esses jogos te absorvem completamente. Porque sempre tem uma coisa pra você fazer. Evandro, valeu Evandro, muito obrigado pelo sub. Valeu demais, Evandro. Pô, preciso dizer que o pessoal do Final Fantasy XIV, acho que é o melhor público de um MMORPG que eu já vi na vida. Eu tava fazendo umas quests, assim, eu sempre refaço algumas, porque, enfim, eu gosto de refazer, às vezes tem gente que tá precisando de um tanque na equipe, eu vou lá e faço, eu faço uma dungeon uma vez, depois eu faço umas duas, três. E aí, eu sou meio nubão, né, no jogo, eu já podia virar paladino há um bom tempo, mas eu não tinha virado. Aí um estrangeiro lá, falando, e aí? Não esquece de ativar tal coisa, hein? Ó, não deixa de virar paladino, e me dando várias dicas. Tá jogando há quanto tempo? Fala, tô jogando há coisa de um mês, assim. Pô, legal, muito maneiro. Não esquece de ir lá, aí o outro, faz as quests, hein, cara? Faz lá as quests pra você evoluir, se vira paladino e tal. Foi, pô, eu pensei que eu ia pro level zero, né? Ia, voltava tudo. Não, você continua. Foi, pô, legal. Cara, o pessoal é muito gente boa, cara. Muito gente boa. Assim, eu fico surpreso. Pessoal muito querido. Não sei o que esse jogo tem que as pessoas são assim. Não sei porquê. Felgana, adoro. Is Felgana, adoro. Robson, acho que eu zerei todas as versões de Is 3, cara. Quase todas. Eu gosto muito do Is 3. Muito. E esse Felgana é ótimo. Prefere a comunidade do LoL? É o Clau. Pô, o que eu escuto da galera do League of Legends, é o Clau. Nossa, eu preciso me sujeitar a isso a qualquer hora. Pra ser um experimento sociológico. Preciso. Dansbago joga LoL ou Dansbago? Chefe final, uma mistura de Miotismon com Devilmon. Quase zerei da outra vez. Agora eu vou lambrar esse maluco na porrada. Atropelamento e fuga. Alvos móveis. Atropelamento e fuga. Atropelamento e fuga. Aí, mas na última forma eu me ferrei inteiro. É que agora eu sei como é que eu enfrento. Eu não ganhei nenhum level em relação a ontem, mas é que agora eu sei o que tu precisa fazer pra... Eu fiquei um tempão aqui, eu perdi muito HP nessa parte. Vector, muito obrigado, Vector. Valeu demais, cara. Muito obrigado, muito obrigado. O gasta pra caramba, só. Ele me matou da última vez que eu joguei, ele me matou ontem.
Eu entrei naquela fusarca ali, meu irmão. Aí eu tinha destruído os dois Globocop e mesmo assim eu tomei o dano máximo dele, porque... Por causa de um... Olha lá. Isso daí que me matou. Pô, isso que me matou. Nem tinha mais ninguém vivo lá, pô. Como é que ele deu esse ataque especial, cara? Pô, que loprado. Eu tava sem um cordão, é um item lá, é um cordão que te revive quando você morre, eu não tava equipado. E tu não pode equipar no meio da lua. Mais uma forma? É, deve vir mais uma forma agora ou não? Ela ainda foi dar lição de moral pra ele, cara. É, só que ele não morre, né? Esse maluco volta no Izum, não é isso? Como é que é o nome dessa música mesmo? Ela tem um nomezinho. Tá bom em volume? As cutscenes têm um volume baixinho nesse jogo. Pô, é meio um animezinho, né? Nossa, ficou bem PlayStation 1 esse... Tá zerado, tá entregue. E aí, Gera, tudo bom? Beleza? Agora vem direto. Esse jogo tá aí rodando desde o ano passado. Joguei o Vampire Survivors, joguei o demo. Adorei, cara. Muito bom.
Nossa, isso é muito Trails in the Sky, cara. Esse topo de torre tá completamente Trails in the Sky. Ah, nossa, elas perderam as asas. Pô, eu achava que elas tinham asa no ISO 1 e 2, eu me lembrava. Elas são da mesma raça daqueles conjuros do IS 4, né? O que eu acho do Redream pro Dreamcast, Rogal, tem um emulador melhor. O Redream, pra você jogar em HD, você tem que pagar, Rogal. Você tem que pagar. E aí você tem um emulador muito melhor que se chama Flycast. E tu já joga em alta definição. Tu aumenta a resolução interna, muito melhor. Pô, no Redream, tu precisa, por exemplo, pagar pra ter mais slot de save. Flycast eu acho muito melhor. E eu acho que ele também é um core pra RetroArch. Nossa, elas não têm asa? Eduardo, nossa, cara. Olha que, pô, eu joguei... Cara, que o Wiz do Master System é tudo muito bonequinho, cara. Cronos do Saturn, eu acho bem maneiro. Só que ele... Ele não tem muita... Ele exige muito da máquina, óbvio, né? O Saturn é difícil de emular. E... Além de ser difícil de emular, é um... Pô, é um console que naturalmente já tem uma compatibilidade baixa, por isso. Aí o Cronos deixa ainda menor essa compatibilidade, porque aumenta a resolução interna do jogo. Mas olha, o Shining Force 3 ficou muito melhor. Shining Force 3 melhorou muito. Ele ainda continua feio, mas ainda tá muito melhor. Melhorou muito. Quem não ficou muito bom foi o do Panzer Dragoon Saga. O boneco ficou maior... O jogo ficou mais ajambrado, no geral, mas é como o jogo foi feito originalmente. Merece um emulador. Um emulador, um remake. Um emulador não, um emulador já tem. Merece um remake. Ah, Rogal, Saturn é difícil recomendar, cara. Você tem que ter um coquetel de emuladores. Você tem que ter o Cronos, o SSF, o Mednafen, e você vê qual roda melhor. Tem coisa que roda melhor no SSF. Tem coisa que vai rodar melhor no Mednafen, mas o pixel do Mednafen é muito cru. Aí o jogo fica feio. Tem o Yabauze também, só que eu não tenho muita experiência com Yabauze. E o Cronos funciona bem, para deixar os jogos em alta resolução, né? Então alguns jogos ficam bem legais lá, tipo Shining Force. Jogos que tem 3D, né? Ele só serve para jogo que tem 3D. Quando não tem 3D, não serve. A diferença é muito pequena. Não compensa o gasto de hardware. Cara, tem uma personagem muito importante no Suikoden que lembra muito uma dessas meninas que estão aí falando igualzinho. Alguma versão que seja fiel ao Final Fantasy 3 original, Ed? Só a do Nintendinho e o Pixel Remaster. Por isso que o Pixel Remaster vale tanto. O resto é tudo diferente. Aquele Final Fantasy 3 3D, ele muda aspectos da história. Mas o original do Nintendinho, só o Pixel Remaster. Até onde eu sei. Guy Mendes, obrigado pelo resub. Boa noite, Kogu. Descobri a sua stream recentemente e me arrependo de não ter achado antes. Você é foda demais. Um abraço. Valeu, Mendes. Obrigado, cara. Um abraço. Obrigado por sua companhia aqui. Cara, tamo junto sempre. Obrigadão. Muito obrigado. E obrigado aí a galera que responde aí nos comentários, no chat.
o nome do jogo para quem pergunta. Muito obrigado. Conheço Papers, Please de nome, Abiziane, mas ainda não tive o privilégio de jogar. O pessoal fala muito bem dele. Muito bem. Pô, o gráfico desse jogo é muito bonito, cara. Eu queria mais RPGs com esses gráficos. Só a Falcon que tem mesmo. Anônimo, muito obrigado, cara. Puxa vida. Valeu mesmo pelo apoio. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu demais. Vê como anônimo. Eu não sei quem mandou, mas muito obrigado. Valeu demais. Obrigado. Pô, o Trails in the Sky, o Legend of Heroes, o capítulo 3. Capítulo 3 são 3 jogos. Eles tudo têm um gráfico meio assim. Esses Is antigos, eu gosto muito desse gráfico. É meio Ragnarok, uma coisa meio pré-renderizada, com 3D, low poly. Me lembra os MMO vietnamita que eu jogava nos anos 2000, pô. Mó saudade desses jogos. Caraca, tem uma menina do Suikoden, é igualzinho ela, mano. Eu tomo até um susto de vez em quando eu vejo, porque é uma personagem muito importante na série. Eu gosto de Fire Emblem, Dive Science, eu gosto. Só joguei de zerar. Joguei vários. Mas zerar, eu só finalizei há um ano atrás, em janeiro do ano passado, o Sacred Stones. Eu tô planejando outro pra esse ano. Essa menina que tá ali no rostinho, a Yunica, eu não consigo imaginar ela com... Caraca, a tranquilidade dela de modelo de ótica. Só falta um oclinho nela, Varilux. Super tranquila, só que ela carrega um machado gigante, cara. Eu não consigo concatenar, cara. Ela tem um machado gigante. É muito engraçado. Eu tinha que jogar com ela. Pode mandar, hein, Fel. Assim que eu puder, eu te respondo, cara. Pode mandar. A menos que você queira que eu responda em live, né? Aí sim, aí eu já respondo agora. Mas se você quiser no privado, eu te respondo depois. Pode mandar. O machado traz tranquilidade pra ela. O machado traz tranquilidade. Dependendo de... É... Dependendo se você tem esses monstros aí, vai achar, traz uma tranquilidade. É boa a arte desse jogo. Não é genérica, não parece arte de visual novel aleatória. É uma arte muito boa. Eu queria saber quem foi o ou a artista.
meio que uma Zil vista por baixo, né? Quantos jogos tem um continente voador assim, hein? Final Fantasy VI, Is, Grand Strain Saga, Dragon Quest VII, Dragon Quest XI, Chrono Trigger, Arafel tem, Final Fantasy XIV, é uma coisa recorrente, né? Como é que se fala o nome do... Kazuki Nagao. Pô, vários nomes, né? Arte e gráficos. Mas como o nome de Kazuki Nagao estava separado, pode ser que seja. É, trilha sonora Falcon sempre arrebenta, cara. MB, obrigado pelo resub. Muito obrigado. Valeu demais. Obrigado. Terminamos Is Origin. Nota, acho que 8, Bruna. Tô pensando numa nota 8. Preciso pensar mais um 8. Um 8. Um 8. Tem que pensar mais, mas acho que vai ser 8 mesmo. Apareceu ali Illustration. Siunsuke Taue. Boa, Tega. Vou procurar arte desse. É nome de homem, né? Acho que é, né? Pô, aquele ladinho pra fora é aquele anexo onde a menina tava presa, né? Olha o Juazeiro aí, que bonito. Valeu, Is. Is Origin, obrigado por tudo, cara. Valeu, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Foi bem divertido. Bem divertido. Foi bem legal.
Agora pegar até. Pronto. F. Silva. Boa noite, Gugu. Comprei o Isorigin por conta da live. Divirta-se. Dê por conta aí pra gente. Como é que foi a experiência. Muito obrigado. Black Belt, Edel. Eu vou fazer um desafio maluco, porque o Mirozani, ele ganhou a bola de gude e escolheu o Black Belt. Só que Black Belt eu já zerei. Então, o melhor jeito de experimentar o jogo, que eu já zerei, é justamente fazendo um desafio maluco dele. Aí ele tá lá, é um desafio maluco próprio para o jogo. Tá bom o volume aí? Tá dando pra ouvir na moral? Sai o showman, entra o jogador, hein? Se o volume estiver abaixo, me fala. Putz, aquela caixa foi estrategicamente... Vê que eu escapei de tudo, mas aquela caixa foi estrategicamente posicionada para me azucrinar a existência. A caixinha certinha para fazer besteira. Nossa, quando aquela fruta veio de longe, cara, eu te juro, eu pensei que fosse um tiro. Pulo do gato! Pô, já perdi o pulo do gato, meu irmão. Quase que eu faço besteira. Quase que eu girei na TNT. Ó, saudade Sonic Heroes. O último jogo de 22. Saudade Sonic Milho, hein? Saudade Sonic Milho agora, hein? Só... Putz, tarde demais. Pô, pra mim, eu ainda não zerei esse. Esse daí é um forte candidato a ser o... É, o Pepperfy perguntou qual o meu Crash favorito. Esse daqui é um forte candidato. Mas... Assim, pensando de bate... Pronto! Ah, era pra, descer. Pensando assim de bate pronto... Cara, eu não consigo definir se é o 2 ou 3. Talvez o 2. Talvez o Crash 2, o 2 ou 3 não consigo definir. Pensando em qual me divertiu mais, né? Mas teve um Crash. Que é o que acontece? Eu não gosto do Crash 1. Não gosto, achei ele muito complicado. Quer dizer, não é que eu desgosto também do jogo. Não é que eu desgosto. Eu não desgosto. Mas eu não gosto muito, não. Ele me deu um... Esse me dá raiva. Tanto o remake quanto o original me dá ódio. É uma... Pô, ele tem aquele negócio como é que é o nome? Nossa. De... Ai, meu Deus, né? Quando você vê o bagulho à distância, você pula. A perspectiva, isso, essa palavra... A perspectiva dele é muito bugada, cara. Então eu pulava e caía no buraco. Tanto que esse jogo, ó, ele fez uma bolinha embaixo pra você saber onde você vai cair. Né? Bela ideia deles. Mas isso era uma coisa que foi muito problemática pra mim. Então, enfim. É, aquela pontinha, o jogo tinha assim umas beiradinhas... Isso vai afundar, sabia. Tinha umas pontinhas assim escorregadias pra baixo que o boneco caía. Pô, aquilo me deu muita raiva. Então, foi uma decepção. Aí, o que que me salvou em Crash? Foi o de corrida. Alguém escolheu na stream pra eu jogar o Crash Team Racing, do Play 1, de corrida. Rapaz, aí quando eu joguei aquele jogo, eu achei ele muito bom. Eu zerei ele numa live, assim. Um desespero, cara. Fiquei apaixonado pelo jogo.
Acho que foi uma live eu zerei ele. Aí isso mudou minha perspectiva com Crash, né? Eu vou, peraí. De repente esse negócio é bom. O primeiro, por ser muito antigo, é que ficou azucrinado, mas de repente o negócio é bom. Aí alguém escolheu o 2. Penso que na Staminaton 2. Eu acho que foi na Staminaton 2 que alguém escolheu. E eu lembro de um comentário muito pontual do Bruno Souza, aqui da comunidade. Bruno falou... Ih, caí dentro d'água, na cara do checkpoint. Kogu, jogar de coração fechado, você nem vai aproveitar. Ele lembra que ele falou isso, né? Porque eu tava comentando que a minha experiência com o primeiro Crash foi muito ruim. E a de corrida tinha sido boa. Mas... quando ele, conversando com ele, eu cheguei ao pensamento de que eu não tava com o coração fechado pra franquia, não. Aquele de corrida mudou a minha perspectiva da série completamente. Na primeira fase eu já gostei muito do Crash 2. Na primeira fase, não precisei chegar em outro lugar. A primeira fase. Ali eu já gostei. De cara. Aí eu virei fã. Aí eu virei fã. E o 3 eu gostei muito. Aí eu joguei o Crash Bash, que foi divertido, mas ele tem uma tendência a ser repetitivo, né? Eu não lembro agora, tem que ver a nota que eu dei. Mas eu não lembro se eu gostei mais do 2 ou do 3. Eu sei que o 2 ele foi muito impactante porque ele me botou de volta como fã da série. Mas eu joguei um Crash no PS2, confundo com a cara não, cara. Era um de corrida, que ele ficava se peidando inteiro, o Crash. É que eu não gostei não, achei meio bobo. Mas esses do Play 1, eu me apaixonei. Kido BR, já jogou o Project Zomboid? Grande abraço, meu querido. Não joguei. Estavam me falando desse jogo esses dias, mas eu ainda não joguei. Duke, obrigado pelo resub. Te amo, Kogu. Te amo, Duke. Obrigado pelo carinho, obrigado pela presença, obrigado pelo apoio. Muito obrigado. Muito obrigado. É, não, parecia que o jogo rodava mal, né? Não, o Crash estava mal, ele precisava de um Luftal, cara. Pô, do nada ele ficava dando os arrotos, os negócios. Pô, meio bobo isso, né? O Crash nunca foi esse tipo de humor. Nunca foi. Mas, enfim, esses do Play 1 eu me amarrei, cara. Gostei bastante. É sabido que o PlayStation 2 não foi um bom momento pro Crash, né? Não foi. Então eu fiquei muito feliz com esse resgate da série. E muito me animou. Hoje em dia eu gosto muito de Crash. Gosto muito. Mas o primeiro me dá raiva, cara. É difícil eu me estressar com o jogo. É difícil. E eu me estressei a dar com pau no 1. E no remake do 1, cara. Eu joguei o remake do 1. Pô, e o remake é tão bem feito que eu passei raiva nos mesmos lugares. Eu era um misto de arrependimento por estar jogando aquilo, sabe? Putz grila, cara. Não acredito que eu tô jogando isso. Não acredito. Por que eu tô fazendo isso comigo? Na ponte... tinha uma fase que era dentro de um templo que tu tinha que pular, cara. E tinha uma tocha. Sabe que fase é essa? Que ela é 3D e plataforma ao mesmo tempo, a perspectiva e tal. Que você... Cara, toda hora, eu lembro que eu cheguei no final. Eu pulei. E caí. Passei na beirada. Pô, esse jogo é dublado. Plataforma redondinha, isso mesmo. Caraca, eu passei muita raiva ali, bicho. Muita raiva. É mesmo, Niwo? Já achou os remakes inferiores? Poxa, eu me satisfiz bastante, cara. Eu me satisfiz bastante. Mas eu não sou um grande entendido, né? Em Crash, né? Eu não sou um especialista. Com certeza vocês devem ter motivo pra isso. Legal jogar com sua personagem diferente. Ela é maneira de jogar, ela dá um enxutão. Olha, tem pulo wall kick. Pô, interessante, hein? Já pode virar protagonista de um Metroidvania. Caiu durinha.
Sim, Ninja Tornado. O remake é um pra um. É bem fiel ao... Aí você vai ter alguns pensamentos assim, pô, o jogo deveria corrigir. Mas eu acho... na minha visão seria bom se tivesse corrigido, mas eu entendo que talvez isso transformasse o jogo completamente, então... As pessoas iam putz. As pessoas iam reclamar muito. Porque o pessoal gosta. Eu acho que eu sou uma minoria que tem esse desconforto com o primeiro Crash. Eu acho que o pessoal curte bastante. Até porque quando eu tava falando do meu dissabor, o pessoal parecia bem surpreso. Tipo, nossa, Kugo, como você acha isso? Nossa. Então eu creio que a maioria não viu o problema, né, onde eu vi. Como é que eu vou fazer esse pulo aqui? Acho que... Exatamente, Clonep. É isso que eu penso. O pessoal ia achar... Não! Caraca, eu não tinha pego o checkpoint ali. Ou o jogo teve piedade de mim. Um outro jogo, uma outra série bem complexa. Jogos, assim, do Play 1, né? O Play 1 é cheio de jogo difícil. Um jogo muito difícil que o pessoal tem muito carinho é o Jersey's Devil. Não, que isso, gente? Eu apertei o RT. O que que tá acontecendo? Apertei o RT, ela sentou. Croc. Muito difícil. Jersey's Devil, muito difícil. Tem jogos muito difíceis ali no... É, agora foi. Tem jogos muito difíceis ali no Play 1. Desse começo dos jogos 3D, né? Tem coisa ali que não é brincadeira não, meu. É difícil. Acho que essa é a fase que eu mais morri. Até o momento no jogo, essa fase que eu vou morrer. Caraca, Crash e Spyro, né? Spyro é um jogo que eu curti. Eu só não gostei do aspecto colecatom deles. Eu queria que não tivesse aquilo. É um dos jogos mais bonitos assim do Play 1. É lindo. É lindo. Muito bonito, né? Mas, pô, aquele bagulho de ter que pegar os ovos lá, aquilo dali dá uma cansada. Mas é um jogo muito bonito. Muito bonito. Eu me diverti. Ah, essa personagem é nova, não é? Eu acho que eu nunca vi. Acho que eu nunca vi em nenhum jogo, não. Quando eu pulei, eu senti um... Vai dar Sonic Adventure. Só que é um tubarão, né? Lembra daquela orca lá no Sonic? Zemax Aldrey, boa noite. Muito obrigado. Valeu demais. Zé Max Aldrey, muito obrigado. Deixa eu ver o que o chat está comentando aqui. O pessoal está conversando. Já vai ver quem é ela. Aí já pensou? Não lembro.
Mas você não gosta de colecatom em geral ou é só como é feito no Spyro? Vitor Kuhn, obrigado pelo resub. Vitor, muito obrigado. Muito obrigado, Vitor Kuhn. Poxa, eu acho meio cansativo colecatom. O jogo ficar trancando o seu progresso, te obrigando a pegar as coisas. Acho meio chato. Me parece artificial para fazer o jogo render. Na realidade, o Nintendo 64 ele tem muitos jogos colecatom, porque foi uma das saídas para o jogo render, né? Dada, aliás, era conveniente a situação do 64, né? Aqueles limites ali, por causa de cartucho e tal. Isso ajudou muito. Mas, por exemplo, eu sinto que o Banjo-Kazooie seria um jogo muito melhor se ele tivesse menos coisa pra pegar. Spyro é muito divertido explorar as paradas e tal, mas eu gostaria que fosse opcional. Um exemplo que na minha visão daria muito certo pra esses jogos é o modelo Donkey Kong Country. Donkey Kong Country tem mil coisas pra você pegar, só que você não é obrigado. Você é recompensado por pegar essas coisas. Quando o jogo te obriga a ter uma margem de itens que você pegou para você meramente avançar no game, eu acho meio artificial, sabe? É tipo assim, o nosso jogo tá curto, eu vou dar uma alongada nele fazendo essas coisas de você pegar item para ter que avançar. Eu acho que isso cabe ao jogador. Porque Mario nos ensina muito isso. Mario e Sonic, né? Como que Sonic ensina? Se você pegar as esmeraldas, você tem o melhor final. Se você não pegar, tá tudo certo. Você que sabe. E Mario eu acho que faz isso de uma maneira muito nobre. Porque Mario é o seguinte. Se você quiser zerar um Mario em uma horinha, você zera. Mario World, você pega Star Road, chega no castelo final do Bowser e tem até uma entrada pelos fundos que leva pra batalha final, praticamente. Você faz se você quiser. Mario 3 tem a flauta. Os Mario 1... Tem o 1, o 2, eles têm os warps, que você pula de fase se você quiser. O Mario World, o Mario 64, melhor dizendo, ele tem as estrelas, você precisa pegar algumas, mas são poucas para você pegar tudo e zerar o jogo. Você não precisa pegar todas as estrelas. Ou seja, o jogo se garante, ele não precisa forçar isso pro jogador. Quer, não pega. E eu acho isso muito nobre. O jogador tem esse direito, né? O Diddy Kong Racing é um jogo que chegou no suprassumo disso. Ele é um jogo de corrida com colecatom. Tu tem que se preocupar não só em ganhar a corrida, mas pegar os itenzinhos lá, senão tu tá lascado, né? Eu acho que o Diddy Kong Racing, ele é o jogo de corrida, acho que o mais difícil que eu já joguei. Eu acho ele muito difícil por causa disso. Me agradaria se isso fosse opcional, né? Se isso fosse opcional, seria ótimo, né? Tem que ser, na minha visão de design, né, de jogos, como jogador, eu acho que isso cabe à pessoa que tá jogando. O jogo oferece, mas... Mas o Spyro, ele tinha muito dessa coisa. Tem um jogo colecatom e puzzle, que acho que é o que eu menos gosto. É um jogo dos Simpsons. É o Krusty Nada Fun House, o nome dele. Você joga com o Krusty, você tem que salvar os ratinhos lá numa mansão. Se fossem 10 fases disso, beleza. Beleza. Só que são tipo 1000 fases, cara. Sei lá, são umas 50 fases. É um absurdo de fase. É uma mistura de Lemmings com um colecatom clássico de plataforma, né? Pô, dá uma cansada. Aí tu jogou muito esse, Lucas Gomes? Muito difícil. Krusty Nada Fun House, o nome. O 64 tem que zerar ainda. Do Kong 64 eu conheço pouco. O Banjo eu curti, Clonepa. Eu gostei do Banjo.
Eu acho que se eu tivesse jogado no 64, aquele negócio de você perder as notas musicais, eu ia desengajar. Mas o do Xbox eu curti bastante. Banjo eu curti. Eu gostei de Banjo. Eu gostei. Banjo dava gosto de você caçar e pegar as coisas. Dava gosto. Não era formulinha de bolo, não era apelão no Xbox. No 64, aquilo de você sair da fase ou morrer e perder as notas musicais é uma crueldade. Eu não consigo achar outra palavra para definir, né? Crueldade, né? São, sei lá, 100 notas musicais espalhadas pela fase. Se você morrer ou você sair da fase por acidente, você tem que pegar as 100 de novo. É muita coisa, né? É muita coisa. Tinha muito dessa ideia de fazer ou deixar o jogador preso no jogo. E eu prefiro que o jogador fique preso no jogo por engajamento. Porque ele quer ficar. Ou ela quer ficar. Cara, a dublagem desse jogo é muito boa. Olha só. Que bom rever vocês. Já faz muito tempo pra mim. Nos afastamos na sua dimensão também? Digamos que sim. Que foi? A gente que morreu? O quê? Não! Não, nossa, não, nossa, nada a ver. Então, como é que anda? Eu conheço de algum lugar. Será que eu já vi esse personagem em algum jogo e não tô mais, não tô tão lembrado assim? Então, coletando o quê? Cristais? Eu vi, né? É de qual Crash? Da hora. Bom, boa sorte. Do primeiro jogo. Foi mal, meu estilo aqui. É, acho que é isso mesmo. Nossa, caramba. Mas eu vou ajudar sempre que der. Na real, eu já ajudei. Foi bom jogar com ela. Se sentindo mal, Crash? Ela tem pescoço, ombro, uma estatura humana, cara. E você, sei lá, é um trapinho. Como se sente, Crash? Ela é uma fase que abriu com ela? O Crash se sentindo um trash. É a Adri Logan, boa noite, Kugo. Primeiramente, parabéns pelo seu trabalho. Excepcional. Muito obrigado, muito obrigado. No mais, lembro que sofri bastante com o jogo Vector Man no Mega Drive. Nunca vi ele nas suas listas difíceis. Você o considera assim? Adri. Eu zerei ele numa tacada só, não foi? Se eu não tô bem lembrado. Eu não achei tão difícil, Adri. Mas eu tava numa época da minha vida muito hardcore com os jogos. Eu acho que hoje em dia, se eu fosse experimentar ele, eu teria problemas. Tem o Vector Man 2, né, cara? Eu não sei, ó, na época eu tinha zerado a Wanna Be The Boss e Dark Souls na sequência, eu tava muito no veneno. O jogo caía na minha mão e eu zerava. Mas também não era uma... Eu prefiro as streams hoje em dia, eu já comentei aqui, né? Eu fiz isso ao vivo. Eu nem falava direito com o chat. Eu conversava e tal, mas na hora que tava rolando o gameplay, eu era zip, né? Quietinho. E, enfim, essa parte da nossa interação é muito mais legal pra mim, né? Eu tô mais nessa vibe hoje em dia. Mas teve essa época aí do... Acho que foi no ano que eu zerei 500 jogos, né? Zerei 500 jogos no ano. Aí nessa ocasião acho que eu peguei o Vector Man. Eu jogava muito concentrado. Mas ele também não é molezinha, não. Eu dei muita sorte. Eu lembro de umas situações assim de tirarem o fôlego. Eu gostei do jogo. Eu gostei do Vector Man. Eu gostei. O jogo tem que jogar o 2. O 2 eu não zerei ainda, né? Não me lembro de ter zerado. E aí, fã LPT, tudo bom? Pera aí, meu chat ficou preso pra trás aqui. Kogu BRKS Edu pediu pra avisar que o último boss é enjoadinho. Ele tá aqui no chat? Eu não vi ele aqui. Ele tá aqui no chat? Ou ele avisou em outro lugar? Não sei. Como é que ele falou? Olha, o BRKS Edu, sempre que eu jogo um jogo difícil, ele fala que o jogo é fácil. Aí eu tinha conhecido ele de recente... E eu acreditei, cara. Eu acreditei nisso. Estamos jogando Cuphead. A DLC. Aí ele
Ele passou. Nossa, vou desespero ali. Ele passou aqui no. Nossa, morri. Ele passou aqui no. Tá vendo? Ele passou aqui no chat, aí falou, ah, esse jogo tá facinho e tal. E eu acreditei, cara. Eu pensei, pô, DLC facilitou então, né? KKK. Pô, aí do nada eu fiquei preso lá numa parada. Aí eu conheci. Aí eu caí na pegadinha, cara. Aí, agora eu não, nunca mais. Sempre que ele fala que o bagulho é fácil, eu não acredito. Eu falo, aí, Edu. Cara, não acredito não, cara. Desculpa aí, né? Pô, quando eu zerei o Cuphead... O original lá, o primeiro, eu descobri um glitch nele que era tipo do Contra 3, que ele dava um tiro portal. Ai. E aí, Pikachu? Peraí, Kogu, volta nessa info aí. Você zerou mais de um jogo por dia? É, eu fiz uma maratona de 12 horas, Pikachu. Acho que eu zerei uns 20. Ah, claro, tinha uns jogos miudinhos, né? Miudinhos. Né? Um dia da caça, outro dia do caçador. Em compensação, numa dessas maratonas aí, eu fiquei preso num jogo chamado MX5000, um jogo de nave, da Konami e tal. É um jogo, cara, por que não tô dando rasteira por causa de quê? Um jogo deveras agradável. Ah, é verdade, a câmera. Danilo LPS, valeu, cara, muito obrigado, valeu demais. Eu fiquei jogando esse MX5000, era uma maratona de 12 horas, no fim de semana. Eu tô lá jogando, jogo de nave, achei difícil. Aí eu tinha, naquela época, um negócio que eu não largava o jogo, cara. Nessa brincadeira eu joguei um jogo de fliperama, eu fiquei até as 9 da manhã, foi o Kid Nick jogando. Tem na íntegra essa stream, lá no canal de VODs. Kid Nick sem cortes, cogumelando. Bota isso no Google que vocês encontram, são 1000 horas de stream. Aí esse MX5000, eu tô jogando. E assim, você tá voando com a tua nave, cara. Vê um raio, trisca a tua nave, do nada a tua nave explode. Você tem que voltar a fase inteira. Bom, a trancos e barrancos, depois de 9 horas, eu pálido, tal qual uma vela. Só faltava um pavio. Eu virei uma vela, né? Pela minha altura, uma vela de 360 dias. Eu cheguei no chefe final, venci o chefe final, foi emocionante, e o chefe final, não é que ele perdeu, ele ficou impossível de me atacar, ele não podia me atacar, ele ficou imobilizado, então bastava eu dar mais uns tirinhos e é tetra, é tetra. O que acontece? Era outro controle. Mas um controle igual a esse. Eu não gosto de fio para jogar videogame. A bateria acabou. A bateria do controle acabou. Ela poderia acabar em todos os momentos da história dos videogames, mas ela decidiu acabar naquele momento, naquela hora. Aí a nave estava tudo sob controle. A minha nave desembestou, porque como perdeu o comando, a nave fez assim, ó. Deu uma tendência... Pro lado, saiu de banda, explodiu-se em pedaços no canto da tela. Eu voltei a fase inteira de novo. E dali foi mais 1 ou 2 horas de gameplay para eu conseguir zerar de novo. Eu gritei, saiu um não, não, não! Saiu um nãozinho assim, eu dei um tapa na mesa. Bau, acho que eu nunca fiz isso na minha vida. Eu dei um tapa assim, blau, e tive uma crise de riso em sequência, porque daí percebi a tragédia que tinha passado. E sempre que tem tragédia, eu tô rindo, né? Eu tenho esse aspecto na minha vida. E, enfim, dei-lhe um tapaço na mesa. Isso tá no nosso Instagram, mas é uma postagem muito velha, muito antiga, mas tá lá. Nossa, mas que raiva que eu fiquei. Que raiva. Eu fiquei meio que passando mal, assim, né? Parando pra pensar. Eu tava muito pálido, não bateu legal aquilo, não. Não bateu. Aí, nessa ocasião, eu zerei só 2 jogos. Né? Eu zerei o MX5000, depois eu peguei pra jogar o Strider. Né? Strider, aquele tipo aquele que tem no Mega Drive. Ah, mas era o de fliperama. E aí zerei também.
Mas só foi dois mesmo. Mas, putz. Aí veio o Kid Nick logo depois. Foi depois, né? Foi depois o Kid Nick. Aí eu vou parar com esse negócio. Vou parar com isso. Não tá fazendo bem, não. Tá fazendo bem, não. Pô, quando rolou o Kid Nick, eu tava saindo assim de lado da cadeira. O pessoal achou que eu tava caindo da cadeira. O pessoal, meu Deus, misericórdia, o Kogu tá caindo da cadeira. Falei, calma, gente, eu vou beber água. Aí eu fui fazer um lanchinho, né? Aí o pessoal, gente, o Kogu desapareceu. Acho que ele desmaiou. O pessoal falando no chão, o pessoal ficou preocupado. Foi o último dia da semana da zoeira. Aí, eu fui jogar ainda depois Ico Soccer. Jogo de mouse. De futebol do Super Nintendo. Péssimo. Mas foi o primeiro gameplay de Ico Soccer completo na internet. Não, hoje em dia não tá disponível, né? Mas na época ficou. Não ficou disponível porque começou aquela sacanagem de roubar os vídeos, né? Sem pedir permissão e copyright, enfim. Mas não existia o gameplay full desse jogo, né? Mas conseguimos. A trancos e barrancos, mas conseguimos. Você acha que se tivesse parado o Kid Nick na metade do tempo e voltasse descansado depois, conseguiria zerar com facilidade? Sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. Mas é isso mesmo. Eu tenho essa coisa, eu paro pra descansar um pouquinho, quando eu volto eu zero. Ou eu passo da fase, né? Putz. Eu lembro que eu tava jogando um Shaman King aqui na stream e eu tava perdendo muito no chefe. Aí eu acho que foi quando eu falei esse negócio aí que virou coach depois, né? Virou esse comando aí das palavras, né? Eu vou mijar pra ver se o ódio sai. Aí fui. Quando eu voltei, pronto. Passei de primeira. Uma outra ocasião, eu tava jogando Mario Kart. Super Nintendo, Super Mario Kart. Estava tendo uma síncope nervosa. Pressão já tava batendo 30 por 35. Porque o Luigi ficava usando estrelinha, que diabo daquela estrelinha infinita, né? Porque no Mario Kart Super Nintendo, o inimigo, ele sempre tem um golpe especial infinito, que ele pode usar a qualquer momento. Então, desligava uma estrelinha no Luigi e ligava outra. E aquilo foi me deixando num estado de nervo, Cara, aí aconteceu um negócio, a internet caiu, cara. Deu algum bug maluco que a internet estourou. Caiu. Aí pronto, né? Eu fui lá em cima e voltei. Eu já tava nervoso. A internet caindo no meio da live? Tá. Tá bom. Calmei, né? Por força das circunstâncias. Fui forçado a me acalmar. Mandei aquele voltarem debaixo da língua. Não chegou a tanto. Quando a internet voltou, eu mais tranquilo, passei de primeira. E zerei o jogo. Era a última pista. Aí, Valdork, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu pelo Prime. Muito obrigado. Aí. Você tava. Tava nesse Mario Kart, Rednito. Dragomatsu, você acha que Super Mario nesse estilo, jogabilidade e cenário de Crash daria certo? Nunca pensei nisso. Tô pensando agora. Dracarius, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado. Valeu mesmo. Obrigadão. Tô pensando. Olha, eu não usaria o Mario. Mas eu faria um jogo do Waluigi. Com essa temática. Eu acho que daria certo. Acho que o Mario não combinaria muito. Seria limitado. Baseado nas experiências que Mario já tem. Mas o Waluigi seria ótimo. Porque o próprio design do Waluigi, ele até lembra o do Crash, né? Ele é magrinho assim e tal. Meio... espivitado, né? O Waluigi.
Acho que seria um gameplay interessante, né? E aí poderia trazer um aspecto meio... toda loucura possível, né? Típica de um Waluigi, né? Poderia ser um jogo do Waluigi tentando salvar o Wario, né? Um resgate do Wario e tal. Seria maneiro. Daria pra fazer umas paródias com os Marios anteriores, né? Pô, aí, rapaz. Ué. Vou ficar aqui pra dar-lhe um tapa nos cornos dele. Acho que não era assim, não. Não é assim mesmo? Ah! Tá. É mais simples que eu pensei. Pô, eu não esperava um chefe, viu? Foi ler o chat. Foi ler o chat. Ah, ok. Obrigado, obrigado, o quê? Obrigado. Muito obrigado, valeu, valeu, valeu. Obrigado, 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 valeu, valeu. Muito obrigado, obrigado, valeu. Muito obrigado, obrigado. Tamo junto, obrigado, obrigado, valeu, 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 obrigado, obrigado, obrigado. Esse jogo sem vida infinita é um inferno. O que eu vi de streamer surtando jogando isso, pô. Eu lembro do desespero de SMzinho. Ele jogou com vida, né, e tal. Ele botou lá a vida limitada. Eu acho que fica, vira um baita desafio. Pô, é, eu não esperava isso não, hein? Esse chefe aí eu não esperava não, cara. Legal, gostei. Caraca, ficou... Passei um dia sem PC, meu velho de guerra deu susto, mas era só uns 10 kg de poeira na ventoinha. Ah, calando. O quê? Não deu vídeo? Não deu vídeo? Ficou tudo preto quando você ligou, né? Já passei muito por isso. Computador assim no chão, meu computador ficava no chão, enchia de poeira. Parecia um aspirador de pó. Cara, a dublagem é muito legal nesse jogo. Duas já foram. Faltam duas. Meu pânico deu uma acalmada. Tava tipo nível 10, agora ele tá uns... digamos, 9,7. Muito bem. Ah, sim. Esses bandicutes vieram ajudar. Bandicute. É o Thanos. O queixo dele. Adoro esse cara. Laquechada. Pô, eu vou trazer Escrevonautas de volta esse ano, Santos Lindes. Depois de uns 2 anos sem Escrevonautas. Nossa, acabou o mundo. Esse é outro mundo. Começou sem dar imagem. Calango, vê aonde tá teu computador, cara. Vê se ele tá com a bunda pra rua, coisas assim que... Tenta botar ele num lugar com menos poeira, né, cara? A minha querida AGP, eu tinha uma placa AGP, que foi que deu esse problema muitos anos atrás. A AGP era um slot de vídeo muito antigo. Cara, chegou num ponto que de 3 em 3 meses, primeiro era de 6 em 6 meses, depois de 3 em 3 meses eu tinha que faxinar. Mas simplesmente já tinha tanta poeira que não adiantava mais. É. Hoje em dia, claro, a coisa melhorou muito, mas... É... Eu sugiro tirar de qualquer ambiente que tenha... Era um Pentium 4, Bauhaus. Era um Pentium 4, era uma GeForce de 128, AGP. Eu não lembro quanto eu tinha de RAM. 80 de Winchester. Ah, dá pra trocar de personagem ali, o X. Boa, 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 boa. Boa, muito boa. Vamos direta? Vamos fazer mais uma direta? Ou... É, vamos...
Nossa, mas a gente já tá quase no nosso horário. Não dá pra fazer mais crash. A gente tá quase no nosso horário. Que hora que é amanhã? Amanhã é de noite. E domingo? De noite também. Esse fim de semana eu vou fazer umas streams mais longas, hein? Já se prepara aí. Já põe o sapatinho. Já põe o sapatinho. Se prepara. A gente vai fazer uma... Pô, é um Stargame, né? Pericles, Stargame. É... O que vocês acham? Stargame? Ah, não. Ideia boa. Amigos, trouxe um jogo divertido pra gente jogar. Vou dar um prêmio para os bandicoots espertos que chegarem ao meu campo de testes. Mas já faz 1000 anos que não tem Stargame. Acho que tem um mês, né, Nick? Quase um mês. Eu vou ver quando teve da última vez aqui. Adoro esse Crash. Tô apaixonado por esse jogo. Se deixar... Porque a gente ficou aí umas várias lives com um jogo só no dia inteiro. Então eu tô querendo... Quando que rolou o Stargame da última vez? Stargame rolou da última vez 20 de dezembro. 20 de dezembro. Pô, eu aqui achando que já tinha um mês. 20 de dezembro. Foi ano passado. Fala um episódio aí pra mim. Pra gente ver, que a gente não assiste desde o ano passado. Tava demorando, né? Fala aí, um número aleatório. Até 200. Amanhã, sábado e domingo, a gente tá aí de noite. Vou fazer uma stream mais longa. Tenho feito streams de 2 horas, 3 horas. Desde o fim de ano, né? Até agora. Eu tô ajeitando as coisas para 23. Né? Tem muito trabalho. Né? A gente fez aí um ritmo de mais de um mês de maratona todo dia. 12 horas, 10 horas, 8 horas. Aí, né? Tem que... 125. Vamos lá. Vez no Play. Ele vai espirrar. Ele vai espirrar. Não vai mais. Ih, cara, ele tá fora de sincronia. Talvez no PlayStation. Ih, rapaz, ele tá fora de sincronia. Esse VHS tá bom não, cara. Mas vambora. Vai ficar meio a usurpadora. Astro Pinguim? Não, nada é óbvio. Até que se responda, Astro Pinguim. Esse timer ali embaixo... Enquanto tiver aquele timer, são 190 horas, 191 horas de conteúdo, domingo a domingo. Enquanto tiver aquele contador ali que aumenta com o apoio do pessoal, tem live todos os dias, de domingo a domingo. Eu não faço live todos os dias, mas durante este Staminaton, que é esse evento, eu faço todos os dias, domingo a domingo. 190 horas, 191 horas pela frente, né, arredondando para cima, pela frente, de conteúdo, só conteúdo. Só quando eu tô aqui com vocês. Né? Aí a gente... Joga de tudo, já zeramos uma cacetada de jogo. Tamo desde de maio do ano passado. Aí ao vivo. A sua pergunta é a dúvida de outras pessoas, então obrigado por perguntar. Olha o meu cacho voando aqui, cara. Deixa eu prender esse danado. Meu cacho ali, ó, desesperado voando. Ventilador, né? Beirão tem que refrescar. Em sua nova aventura, o amanhã nunca morre. O desenvolvimento do projeto. Interessante está essa roupa dele, essa camisa, muito clássica, né? Os mesmos caras por trás de Black Dawn e Treasures of the Deep.
O jogo terá perspectivas em primeira e terceira pessoas, a participação do velho cientista Q e o 007 vem com a cara do Pierce Brosnan. Agora sincronizou. Futuro, hein? Até o próximo Game News. Clássica essa camisa. Pô, mas o programa já começou começado. Segunda e última parte de Sonic R. É hora de debulhar! Nesse jogo você já sabe, o negócio é pegar as moedas do Sonic e depois as esmeraldas. Corrida de então pé. Então você enfrenta um adversário e ganhando você se dá muito bem e termina o jogo numa nice. Olha aí a primeira moeda. Cara, deixa eu ver se não tem a primeira parte aqui, cara. A primeira parte. Vez no PlayStation, não. Em sua nova aventura, o amanhã nunca morre. O desenvolvimento tá cortado mesmo. Está com a Black Ops Entertainment. Os mesmos caras por trás da pessoa. Termina o jogo numa nice. Olha aí a primeira moeda desse circuito. O jeito é sair pegando atalhos para encontrar as moedas, hein? Pule na mola. Eu gosto desse Sonic. Foi o último jogo de quando? 2020? E você encontra a terceira moeda. Foi. Eu tenho muito carinho por esse jogo. Pegue velocidade, tenho muito carinho por esse jogo. Lago, passa por dentro do túnel das pirâmides. Essa trilha sonora do fundo, eu tenho muito carinho por ela. Ela me lembra uma época... Da minha vida que eu vamos botar assim, que eu estava explorando lugares e casas abandonadas. Eu gosto de lugares abandonados, eu acho interessante. Eu estava ouvindo muito nessa época. E, em específico, de jogar o jogo, o carinho que eu desenvolvi por esse Sonic é por causa da stream. Foi, acho que, a última stream de 20... Assim, antes de um ano novo, e aquilo ficou gravado na minha memória num lugar de afeto, sabe? Eu terminei o jogo e deixei a stream ligada, encerrei a stream, deixei ela ligada, o pessoal comemorando, e era ano novo. De alguma forma, aquilo dali ficou, por alguma razão que eu não entendo, ficou guardado. Dobrando à direita e depois à esquerda, você encontra mais uma moeda. Agora protegido por um escudo amarelo, você segue com toda a velocidade pegando as argolas e encontrando mais uma moeda. Entra na porta 50 argolas. É preciso ter 50, é claro. E você encontrou Sonic a está insatisfeito. Amarela. Pedra amarela, esmeralda virou pedra, cara. Pedra amarela, essa pedra amarela aí. Essa aqui ainda não acabou, não. Essa pedra amarela. Entrando na porta 20 argolas. Porcaria, e subindo as escadas. Esse enxofre pra botar na caixa d'água. Outra pedra. Agora está na hora de enfrentar mais um oponente. Fiquem ligados nos atalhos dessa pista e cuidado pra não ficar na mira do inimigo. Essa fase foi mais difícil pra mim. Eu me perdia. Olha agora que beleza, que apelação. Olha o Sonic correndo. Muito engraçadinho, lembrando, né? Você, como Sonic, não precisa necessariamente seguir o caminho do inimigo. Assim que você vence, ele fica disponível na tela de seleção de personagens. Agora estamos em Reactive Factory. Essa pista é de alta velocidade, um cenário todo asfaltado. Vamos com tudo. Cuidado com os cones. Passe por cima deles. Aí está a primeira moeda. Depois do lago. A segunda está bem visível, logo muito nessa curva trilha. Aí. O Mario Sonic. E correndo por esse caminho, dentro d'água. Nossa, chamei o Sonic de Mario, cara. A quarta moeda está nessa rampa. Vai dar ruim. Vai dar problema. O Mario azul. Vamos nessa. Por Sonic de Mario. Até o alto das rampas amarelas. Sonic de Mario. É hora de entrar pela porta 20 argolas e pegar mais uma moeda. Passe pelo looping e siga em alta velocidade. A porta 50 argolas já está aí. Aí está a pedra vermelha. Vamos ficar muito boa. Agora salte
bate por dentro da porta e você pega mais. Tem nada a ver com o jogo, a música. É preciso saltar para encontrá-la. A letra não tem nada a ver, mas vamos é bom. Vamos para mais um desafio. Tem nada a ver. Nesse circuito, o negócio é pegar muita velocidade e entrar pelo caminho da direita na bifurcação. Você fica logo em vantagem, você cortou bastante caminho. E com esse salto, então... É uma historinha. Fácil demais vencer a corrida. Aí, Astro, obrigado pelos beats. Valeu, Astro. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu. Valeu mesmo, Astro. Obrigadão. É uma historinha, Sweet. É tipo um filme do Adam Sandler com a trilha sonora do hino nacional brasileiro. Né? É uma historinha. Tá ligado? O paizão. É como ouvira do Ipiranga, margens plácidas. Tá. Pô, por favor, Adam Sandler, faz isso pra gente. Aí está mais um personagem disponível pra você. E agora você está com o Sonic dourado. Pra jogar. Não, não posso pedir nada da Adam Sandler, pô. Ele já sentou com a Mônica num banquinho de praça. Esse é o último circuito. Depois que você pois é. O teste, os outros Mônica e Adam Sandler no Pixels, né? Até a próxima. Nossa, cara. Quando se trata de um... Caraca, mano. Ele pegou aquela tampa da Sedai pra fazer snowboarding, cara. Parabéns. É disso que a gente gosta. Senhor Dio, muito obrigado pelo Prime, cara. Valeu demais. Jogo de esporte. Nada melhor do que entrar dentro do game pra sentir as verdadeiras emoções. E dessa vez eu estou competindo pela medalha de ouro. Eu estou aqui no Nagano Winter Olympics 98. Nosso lançamento de hoje para o Nintendo 64. Vamos nessa! Uhul! Preciso arrumar um chroma aqui para as lives, cara. Pode descer a montanha nevada com tudo. Porque os mas Gustavo, jogos da série Track and Field podem comemorar. Satisfação passar mais um mês contigo aqui, mestre. Muita paz, saúde, sucesso em 23, meu bom. Igualmente, mas Gustavo, muito obrigado. O Nintendo valeu 64 demais. Lançou o Nagano Winter Olympics 98. Valeu mesmo. Como o próprio nome já diz, o game traz as duas. Adorei a trilha, hein? Nagano, como é que é? Nagano, Nagano quem mesmo? Field podem comemorar. Pode descer a montanha nevada com tudo. Porque os fãs dos jogos da série Track and Field podem comemorar. Ah, Nagano. Pode descer a montanha nevada com tudo. Nagano Winter Olympics 28. Gostei da trilha. Porque os fãs dos jogos da série Track and Field podem comemorar. O Nintendo Mazito. 64 lançou o Nagano Winter Olympics 98. Valeu, Mazito. Como o próprio nome já diz, o game traz as 12 modalidades dos jogos de inverno ambientados no Japão esse ano. Estão presentes no game modalidades como patinação, snowboarding, salto em distância e muito mais. Aí você está com o snowboarding. O gráfico é bom pra época. É, deu pra garantir um lugar no pódio. Galera, tem muito... É bom o gráfico, pô. O gráfico é bom. Pra época era bom. Parece até filme. TV de tubo dava uma maciada. Você garantiu um lugar no pódio. Galera, tem muita neve pela frente nesse game. Você pode escolher entre 16 nacionalidades diferentes. E o jogo pode ser em caráter olímpico, disputando medalhas ou não. Pode ser um championship mode com vários jogadores. A bundinha dele tá marcadinha, a bundinha. Pontos. Parece um pimentão. Descer de trenó assim não é pra qualquer um, não. Os gráficos poligonais dão conta do recado. E a jogabilidade é boa. Apesar de nessa modalidade... Mas tá direito menor, isso? Ah, você bom. Você não conseguir a sensação de grande velocidade. Tudo bem. Se você tem passado maus momentos com o calor aqui no Brasil, o Nagano Winter Olympics é uma boa opção pra você se refrescar em frente ao videogame. É jogo de Copa? De Olimpíada de Inverno? Copa de Inverno? No Japão, uma também. Pá de dicas agora pra quem pô, tem um... Esse é o melhor aperto de mão, cara. Esse é o aperto de mão, cara. Ah, caraca. Olha lá. Aquele encaixe. Olha uma lá. Pá de tá. Dicas agora pra quem tem o X-Men versus Street Fighter. E pra quem não tem também. A primeira é pra jogar com o Akuma. Como? Na tela de seleção de personagens, na que parte bom. Superior, onde estão Magneto e Juggernaut, coloque pra cima e o Akuma aparece.
E o Akuma a gente já conhece de outros carnavais. O cara é radical. Agora, eu adoro o design desses jogos. Lindo. Beije o Akuma e você Tempo poderá bom. Detonar o especial secreto. O comando é... Se saísse um crossover assim hoje em dia, como a internet iria reagir? X-Men ou... Vamos abrasileirar, Mutantes ou Apocalipse, lá. É, Kubanakan. Com Marvel, esses baseados nos filmes. Será que as pessoas iam reagir bem ou ia ser zombaria hoje em dia, no contexto de hoje em dia? Soco rápido ou fraco, soco rápido, pra frente, chute fraco ou rápido e soco forte. É um belo especial. Mas a sua barra de super precisa estar no level 3. Acho que daria certo do mesmo jeito, né? Mais uma dica. Vamos jogar com uma velha conhecida, a Chun-Li Alpha. Na tela de seleção de personagens, segure Start... Fortnite tem isso, né, Rutra? Em cima da Chun-Li. Tem um jogo, Rutra. Final Fantasy... Brave Exvius. Que tem a Ariana Grande. No jogo. Personagem de Final Fantasy e Ariana Grande. Mas quem é que tem umas outras cantoras também? Tem lá uma galera, assim. Eu não lembro agora, tem umas duas ou três. Agora vá para Options. E a opção Full Combo Gauge estará disponível. Com ela, a sua Kate barra Perry. De super estará sempre cheia. Kate e você Perry, poderá cara. Detonar especiais, um atrás do outro. Aí está uma demonstração com o Ken. Isso no Final Fantasy. Finalmente, a última dica. Na tela de seleção de personagens, escolha o seu personagem. Tem Goku no Fortnite, Givialto. Já venceu aqueles hacks de GTA. Aciona uma cor exclusiva dessa que os policiais viravam um Pikachu de arma. Veja a roupa diferente. E o CJ virava o Sasuke. De pele do Zangief. Sasuke de Rider. Estranho. Chinelinho Rider. Quem disse que é só no Nintendo 64 que você pode... Cara, esse 007 se escondendo atrás dele tá maravilhoso, cara. Pô, 007 ali, cara, escondidinho com a arminha pro alto, cara. Nossa. Meu Deus, cara, tá muito bom isso. Ô, Albert, muito obrigado pelo sub, cara. Muito obrigado. Nesse lançamento para muito Game obrigado. Boy, 007, James Bond, você também pode dar os seus tiros... Nath, ele tá de refém. Puta, é verdade, ele tá de refém. Ele com as mãozinhas juntas ali, né? Tá tipo algemadinho ali de refenzinho. A pistola PP7, a pistola do agente secreto mais famoso Nossa. Do mundo. É, pode não ser só no Nintendo 64 que você joga com o... Beleza, quiz. Esse James Bond está com a mão para trás, B, a mão no bolso, C, a mão na barriga, D, não tem braço. Ele está com uma posezinha, tipo quando ele tá dando uma levantada na calça, tá ligado? Tipo, a calça jeans está descendo, ele dá aquela subidinha atrás, assim. Ou ele tá, tipo, coçando as costas, tem algo assim. James Bond. Mas com certeza lá você consegue muito mais diversão. Nossa, parece um RPGzinho. Com o nome 007 para o Game Boy é muito chinfrim. Caraca, isso é Zelda de 007? Isso é Zelda, meu irmão. Olha essas paredes. Olha o menu. Cara, isso é Zelda de 007? Cara, nossa, eu nunca vi esse jogo na minha vida, cara. Nossa, eu tô perplexo. É um RPGzinho em que você tem que conversar com pessoas e realizar missões ridículas, como encontrar um martelo pra um cara que tá construindo uma ponte. Isso lá é tarefa pra um agente secreto como James Bond? Nossa, cara, que esdrúxulo. O cara merece missões melhores, não é? É Zelda. Os gráficos do jogo são razoáveis, mas o jogo poderia ter qualquer nome, pois 007 não fica caracterizado em nenhum momento, a não ser por frases específicas da série. Cara, é Zelda. A Dungeon. Não, peraí. Cara, não é possível, cara. Pô, aposto 20 metros de areola
que isso não era um 007. Como é que é o nome desse 007 mesmo? 007. Edifica, cara, jogo só dela e conversete. Para o Guesa, lá você consegue. Sem tela, jogo fica com a bola fora. 007, James Bond, Game Boy, não é o Colore, Game Fax. Caraca, ele nem saiu no Japão, cara. É 007 mesmo. Isso tá com cara que ia ser outro jogo, cara. E virou 007 no caminho. Ou os caras ficaram tão inspirados no Zelda do Game Boy, o Awakening, que decidiram fazer um do tipo, cara. Nossa, isso... Eu tenho que jogar isso agora. Caracterizado em nenhum momento. Não esperava por isso. Nunca vi esse jogo. Da série de filmes. Uma bola fora pro Game Boy. Tem que jogar. Vou experimentar isso. Quatro dicas espertíssimas para Tomb Raider 2 com a gatíssima Lara Croft. Aqui em versão beta. Antes, vamos dar uma olhadinha na gata chegando para realizar as missões. Desde a E3 que esse game não pinta aqui no Stargame. Durante o jogo, segure R2, aperte para cima, para baixo, solte R2 e dê 4 giros em torno de si mesma. É um cofre. No fim dos 4 giros, pule para frente, apertando para cima e quadrado e aperte círculo durante o pulo para rolar. Você explode, é uma dica de suicídio, que loucura. A próxima é... Top 10 dicas que transformam Lara Croft num botijãozinho de gás de pipoqueiro. Durante o jogo, acenda um flare apertando L2. Agora segure R2, aperte pra cima e pra baixo, solte R2 e dê 4 giros em torno de si mesma, formando 360 graus. No fim, pule pra frente apertando cima e quadrado. E aperte círculo durante o pulo para rolar. Um som confirma a dica. Você aperta select e consegue todas as armas com munição completa. Aí é bom. Com essas armas você aí ela pode explodir. Criatura. Até esse tigre aí. Mais uma. Durante o jogo, acenda um flare apertando L2. De um paiol inteiro pra matar um tigre? Segure R2, coloque pra cima e pra baixo. Fosse uma barata? R2, faça os 4 giros e depois pule apertando o círculo durante o pulo. Se a dica funcionar, enquanto você estiver no alto, a tela do fim de fase aparecerá, confirmando que você pulou de fase. Caraca, né? A última dica é, durante o jogo, aperte L2 e triângulo 2 vezes para acender um flare, mesmo não tendo flares disponíveis. Ah, tá. Isso aqui é iluminação, hein? Alô? Ó, ligaram. Ligaram no meio da gravação. Ligaram no meio da gravação, esculhambado. Depois de vender 1 milhão de cópias para o PlayStation, o super hit Final Fantasy VII vai ser trazido para os PC. A notícia pronto. Foi confirmada opa. Pela Eidos depois de meses de boatos incessantes. Ciente. O RPG de maior sucesso bom dia. Dos últimos tempos vai ser lançado. Como que você atende o telefone? 3 CDs e deve sair pronto. Alô? De 90 como é que você fala? Fiquem agora com o nosso jogo para PC de hoje aqui no Stargame. Quem é que tava com saudade dos simuladores de voo aqui no Stargame? Esse é o F-22 Raptor. Um jogo controle que remoto ali, cara, do lado. E um belo esquema de simulação. É claro que o Raptor é um avião caça. Por isso, o jogo tem muito a ver com guerra e aquelas missões especiais. Deem uma olhadinha nos gráficos. Alta definição, hein? Coisa fina. Bom. É bom como o gráfico. Como todo simulador que se preza, você tem que tomar um tempinho para aprender os controles. E você pode escolher entre várias aeronaves diferentes, cada uma com suas características, é claro. Apertando a opção de ejetar o assento quando estiver com problemas, você vê o seu piloto descendo de paraquedas, numa boa. Ele explode também? Seria bom. Com o que loucura. F-22 você realiza manobras incríveis e tem uma variedade grande de armas à sua disposição. Como eu disse antes, é preciso estratégia. E comandar os menus do jogo com sabedoria é muito importante.
A jogabilidade é boa, mas é preciso se acostumar aos controles e conhecer muito bem os comandos, a fim de explorar ao máximo as capacidades do seu caça. Eventualmente, você vai se dar mal. Mas não se preocupe, do chão você não passa, amigo. Nossa! Pessoal do Stargame, hoje um convidado especialíssimo aqui no programa. Pô, ele veio todo explode coração, cara. Eu acho que... essa entrevista promete. Ele tá quase de partida pra Alemanha, vai ter um jogo da seleção. A gente tá gravando isso antes do jogo. Vocês vão ver essa matéria, eu espero, quando o Brasil já tiver ganho esse jogo, né, Gonçalves? Sem dúvida. Espero que vocês possam estar assistindo essa matéria com um resultado favorável ao Brasil nesse difícil amistoso que nós vamos ter contra a Alemanha lá em Stuttgart. É isso aí. Bom, Gonçalves, zagueirão do Botafogo, zagueirão da seleção brasileira, vai bater um papo aqui com a galera do Stargame, comigo e com vocês, e depois, como é normal aqui no nosso programa, tem que jogar um pouquinho de videogame, mesmo que seja só um pouquinho, mesmo que não tenha intimidade. Vamos jogar sim. Iniciei aos 13 anos. Caraca, o que que foi esse... esse Jequiti, cara, no meio da parada? Um pouquinho de videogame, mesmo que seja só um pouquinho, mesmo que não tenha intimidade. Vamos jogar sim. Iniciei aos 13 anos, permaneci na olaria até os 18, e em seguida fui vendido para a equipe do Flamengo, onde também disputei 2 anos de juniores, e logo em seguida me profissionalizei no ano de 87. Depois tive oportunidades para jogar no ano de 89, quando depois do campeonato estadual eu me transferi para o Botafogo. E em seguida fui vendido para o México, onde passei 5 anos da minha carreira profissional no futebol mexicano e consegui ter a felicidade de novamente no Botafogo. Cara, você tá vendo os cortes? Blau, blau. Pô, os caras falam, conta aí sua história. O cara conta todas as histórias. Fala até daquela vez que ele, sem querer, deu um cálcio no calcanhar do Zagallo, né? Cálcio é aquela pisada sem querer que você dá no calcanhar de quem tá andando na sua frente. Os caras cortaram tudo. Do nada o cara já dá aquele fade, né? Pô, sacanagem com o cara. Conquistar o Campeonato Brasileiro e dar sequência na minha carreira chegando até a Seleção Brasileira, que era uma meta. E isso? Viram várias propostas, né? Cara. Mas a minha intenção era permanecer no Botafogo, porque num curto espaço de tempo, né, nesse meu regresso... É Nelsinho Madrugada que tá editando isso. Logo em seguida conquistei o Campeonato Carioca, Taça Cidade Maravilhosa, no início do ano de 96. E isso me deu uma grande motivação para que eu pudesse dar sequência no meu trabalho, né, no Botafogo, e pudesse chegar à Seleção Brasileira. A seleção é uma grande responsabilidade. É uma grande competição também, porque são vários bons jogadores que existem no futebol brasileiro, afinal de contas, toda a convocação é sempre questionada, é sempre discutida, porque uns preferem outros jogadores, outros preferem outros. São importantes. São 150 milhões de técnicos. É lógico, são 150 milhões de técnicos e cada um tendo uma preferência. O futebol, ele existe, né? Essa cobrança diária. Porque um jogo você joga bem, ô, você Dula. É carregado. Obrigado pelo Prime. Muito obrigado. Elogiado pela... Muito obrigado. Aí, essa daí é a torcida da galera pra dar uma acordada na turminha, pô. Porque, pô, criança, cara. Você imagina, criancinha, dos anos 90, quer ver programas de videogame. Pô, eles colocam o Gonçalves do Botafogo, cara, pra falar. A criança vai ficando lentamente, sonolenta, atrás do gritão da galera... pra deixar a criança bem cardíaca, né? Pra ela acordar e prestar atenção nesse momento de cultura. Pressa, no outro jogo você joga mal, a torcida te xinga, te critica, te vai, os comentaristas também já colocam em dúvida a sua capacidade. Eu procuro relaxar, eu com a minha família em casa, eu gosto muito de música, de tocar, tenho bateria, gosto de tocar instrumentos de samba, gosto de dançar, de ouvir muita música.
A Copa América também foi uma satisfação muito grande, porque foi uma luta constante em provar a nossa capacidade para todos os torcedores brasileiros. E me senti muito satisfeito ao final da competição, onde nós vencemos. Né? Eu dou contra que participou em competição. Eles agora procuram colocar máquina de flip. Agarrou a fita. Legal. A fita deu uma agarrada. Lá o Denilson é muito bom. Olha, tá valendo. Tá me vendo aí? Pô, tá de sacanagem. Não vai dar nenhuma cadeira pros caras sentar. Vou botar todos os caras pra jogar de pé, cara. O cara conta a história dele sentado, né? E na hora de jogar fica de pé. Não, eles estão de pé, não é possível, cara. Eles estão de pé. Olha lá, sai na poeira e nada. Vamos lá. Passei de novo, filha. Opa! Não acredito, cara. E o filho é foi esse garante, filha. Pode acontecer, sorte de principiante. Campeão, mesmo sem padrão, mas campeão também aqui no videogame. É isso aí. Obrigado pela participação. Um abraço aí, um abraço. Cara, entendi. Padrão, mas campeão. Eu tô jogando pela primeira vez, tudo pode acontecer, sorte de principiante. Campeão, mesmo sem padrão, mas campeão também aqui no videogame. Cara, eu não entendi o que ele falou no final. Alguém entendeu? Não entendi. Mesmo sem o quê? É isso aí. Obrigado pela participação. Mesmo sem campanha? Vamos ganhar essa aí. Valeu, galera. Um abraço. Até mais. Eu tô jogando pela primeira vez. Galera, olha, papai ganhou fera. Eu preciso me desculpar aqui. Preciso me desculpar aqui. O jogo que eu tô jogando pela primeira vez. Tudo pode acontecer. Sorte de principiante. Campeão. Mesmo sem padrão, mas campeão. Mesmo sem o quê? Entendi, cara. Tentando. Já desisto de entender, cara. Sem bandana. Ah, ele usava bandana. Ah, ele devia jogar de bandana. Ele jogava de bandana. Entendi. Valeu, galera. Semana que vem, Star Wars. Já chegamos ao final do Star Game de hoje. E eu vou ler a carta do final. Valeu, galera. Final do Star Game. Valeu, galera. Até mais. É aquele Star Wars do Play 1 de porrada, né? Cara, eu acho que eu nunca vi. Meu, esse episódio é ouro, velho. Cara, esse Luke Skywalker metendo-lhe uma joelhada nos cornos assim, cara. O cara tá voando ali, parece que ele tá sentado, cara. Olha lá. O cara tá sentado. Meu... Isso é genial, cara. Eu paro pra pensar que eu acho que eu nunca vi o Luke dando-lhe uma bica nos cornos de alguém, cara. Ele só usa espada. O cara voou sentado ali, ó. Olha lá, foi embora. Caraca, eu já zerei esse jogo, não já? Eu já joguei isso daí. Eu acho que eu zerei. Já chegamos ao final do Star Game de hoje. Eu acho. E eu vou ler a carta do Leonardo Serafim, Més de Tapiranga, Santa Catarina. Uma carta super amável, elogiando muito o programa... E simpatizando com esse meu problema de nunca conseguir terminar o Stargame, né? Mais um fã aqui que tá aqui torcendo por mim aqui contra essas coisas que a produção prepara pra mim. Mas, vocês sabem, né? Cada um tem a sua cruz pra carregar, né? Além disso, ele mandou um desenho chocante aqui do Goro de Mortal Kombat, que pra ele é um personagem inesquecível. Bom... Não deixem de dar uma olhada na nossa homepage, que é quentíssima, e continuem escrevendo pra gente e mandando suas mensagens pela internet. O CEP é 22442970 e a caixa postal é 33277. O e-mail também tá aí, né? É o nosso endereço. Tá aí.
Podem anotar e mandar. Que show. Mais uma vez? Qual o problema dessa vez? Eu não tô falando além do tempo, eu tô na hora certa. Qual o problema? Eu não tô entendendo. Pois de catridismo. Cara, o tempo inteiro, todo episódio, termina do jeito que eu não consigo entender, cara. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Cara, Stargame é muito bom, cara. Que saudade que eu tava de ver. A gente tava sem ver desde menos de um mês atrás. Achou, né? Achou que ia ter piadecas, né? Piadinha, né? Piada proibida aqui, não pode ter piada. Não pode piada, hein? Gente, obrigado pela audiência. Estamos chegando no fim de mais um programa. Espero que vocês tenham se divertido tanto quanto eu. Muito obrigado. Um beijo pra vocês. Tamo junto. Tamo ao vivo amanhã de noite. Vocês já estão aqui com a agenda em primeira mão, ó. Amanhã de noite, domingo de noite, segunda de tarde, terça de tarde. Esse é o planejado. Obrigado mesmo pela companhia. Esse fim de semana eu vou fazer umas streams mais longas, né? Desde o fim do ano passado até agora, como eu tô setupando as coisas pro ano. Eu tô fazendo as streams aí com 2-3 horas. Amanhã a gente dá uma incrementada aí nesse fim de semana. Gireta, amanhã é cheia de coisa boa e vamos jogar de tudo. Is Origin acabou. Amanhã a gente continua. Obrigado a todo mundo que já assistiu o vídeo lá no YouTube. A gente já começou 23 no YouTube. Foi só ontem. Obrigado mesmo pela audiência. O próximo sai na segunda-feira e daí na quinta-feira, né? Quinta-feira foi o de ontem. Aí segunda-feira tem vídeo, segundas e quintas, né? Ali pela noite. Eu sempre aviso aqui, aviso nas redes sociais. Por isso que é importante seguir a gente no Twitter e no Instagram, Cogumelando TV. Nosso Discord é discord.gg/cogumelando e nosso YouTube é Cogumelando Videogame. A gente tem um segundo canal no YouTube, o Lives do Cogumelando, que tem todos os episódios lá da stream, né? Já é uma série, dá pra assistir que nem série. A gente está indo para 246 dias ao vivo todos os dias, de domingo a domingo. Então, você já tem lá uns 200 para mais episódios, né, que já estão lá no YouTube para você assistir. Né? A gente está ao vivo desde maio de 22. E vamos em frente, vamos forte. Muito obrigado pelo apoio de todos vocês. Um grande abraço. Daqui a pouquinho a gente está junto, gente. Fiquem bem e até. Tamo junto. Seu próprio desafio. Eu não quero nunca ditar.
competição também, porque são vários jogadores que estão jogando brasileiro.